Fala galera do Camisa e Chuteiras, no vídeo de hoje vou falar sobre a Hypervenom Felon 3 do Pitch Dark Pack. O Pitch Dark Pack foi lançado no início de julho e, assim como aconteceu na primeira edição, todos os modelos têm cabedal predominantemente preto com alguns detalhes em outras cores. No caso da linha Hypervenom, o cabedal é preto com detalhes em branco no swatch e detalhes em azul royal na parte interna da chuteira e nos cabos que prendem os cadarços. Eu já falei de outro modelo do Pitch Dark Pack aqui no canal, da Magista Ola 2, um modelo que já tem um novo cabedal. Ele é predominantemente preto com detalhes em grafite branco e verde, também uma chuteira muito bonita, mas o meu esquema de cores favorito da coleção é esse da Hypervenom. Eu gosto muito da combinação de preto, branco e azul royal. A chuteira é muito discreta e muito bonita, do jeito que eu gosto. A estrutura do modelo continua a mesma de versões anteriores, de outros esquemas de cores. Não existe nenhuma alteração nem no cabedal, nem na parte interna, nem no solado e nem na forma do modelo. O cabedal continua tendo parte em night skin, parte em material sintético. Muitos de vocês me perguntaram se o cabedal desse modelo era feito todo em night skin e não. Como vocês podem ver aqui, ele continua com a divisa que separa a parte em night skin da parte em material sintético. Então não existe alteração nesse ponto. O revestimento interno continua o mesmo, muito confortável, muito macio. O solado não existe nenhuma modificação. Em relação à forma do modelo, ela também continua a mesma. Como eu já disse em outros vídeos sobre a Hypervenom Felon 3, o modelo tem a forma bem pequena, tem a forma bem justa, então eu recomendo um número maior. No meu caso, o tamanho 41, que é a minha numeração regular, ficou bem desconfortável, me incomodou bastante, então eu optei por uma Hypervenom Felon tamanho 42. A 42 calçou bem melhor. O ajuste dela, mesmo sendo um número maior, o ajuste dela na frente fica perfeito e o ajuste lateral excelente. Então é uma chuteira que eu recomendo uma numeração maior, porque a forma dela é muito pequena. Eu vou deixar aqui na descrição e no primeiro comentário links de lojas onde o modelo está sendo vendido. Fiquem ligados que nos próximos vídeos do C&C eu vou falar sobre a Mercurial Victory 6 nascido para brilhar na versão TF e da Mercurial Victory 6 do Lock & Let Loose. E também vou fazer um comparativo entre a forma dos dois modelos. O que vocês acharam da análise da Hypervenom Felon 3 do Pitch Dark Pack? Se ainda tiverem alguma dúvida sobre o modelo, enviem as perguntas aqui nos comentários que eu farei questão de responder cada um de vocês. Eu vou deixar aqui nos cards e na tela final outros vídeos sobre a Hypervenom Felon 3 e outros modelos da linha Hypervenom. Confiram e até breve!